Ryder, senhor! Cadê o Ryder? Obrigado por virem tão rápido, filhotes. Preciso que venham resgatar a mim. Hã? Resgatar você? Isso. E a você, Garby? Nós estamos... Uou! Uou! Por que a foto tá girando? Isso tá me deixando tonto. O que aconteceu? 98 entregas de mercadoria pra fazer. 98 entregas pra fazer. Uou! Pegue as mercadorias e deixe-las lá. 97 entregas pra fazer. Sem o meu tablet, a Patrulha Canina não vai saber onde encontrar a gente. Como a gente vai resgatar o Ryder? Sem o Ryder! Nós conseguimos! Somos a Patrulha Canina. Nenhum trabalho é grande demais e nenhum filhote é pequeno demais. Primeiro, nós temos que achá-lo. Rumble, talvez você possa... Eu procuro na montanha. Eu vou usar meu helicóptero e binóculos pra procurar do céu. Eu posso procurar pela costa. Eu olho nos parques e campos. Esperem, filhotes! Eu também! Megafone! Eu vou! Eu tenho um plano! Ai! Desculpem, filhotes! Podemos rastrear o Ryder usando o... Já sei! O rastreador do tablet do Ryder vai mostrar onde ele tá no mapa. É isso que eu tava tentando falar. Parece que o Ryder tá indo pra montanha do Jake. Vamos lá, Patrulha Canina. Vamos salvar o Ryder. Rock, você fica de olho na localização do tablet e avisa pra Sky onde ele estiver. E Chase, quer dizer, eu, faço a busca por terra. Ótimo plano, Chase. Valeu, Rumble, mas nós pensamos todos juntos. A Patrulha Canina está com tudo! Patrulha Canina! Em seguida, creme pra Kali. Mais 96 entregas pra fazer. Mais 96 entregas. Sky, o Ryder tá se movendo de novo. Ele tá voltando da montanha pra fazenda da Yumi. Está bem, eu tô voltando. Não foi nada, Garby. Ei, consegue subir a encosta de volta e buscar ajuda? Cuidado! Oh, te peguei! Oh! Essa foi por pouco. Espera, os melões não são pra fazendeira Yumi. Eu peguei da fazendeira Yumi. Os melões são pra prefeita. Eu não tô vendo o Ryder vindo pra fazenda da Yumi. Ele deu meia volta. Pode voltar, pode voltar. Deixa comigo. Eu acho. 91 entregas pra fazer. 91 entregas. Lá, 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 lá. 91 entregas. Eu tô vendo a van do Sr. Porter. Ei! Talvez o Ryder e o Garby estejam juntos com o Sr. Porter. Chase, dá uma olhada. O Chase está no caso. Atenção, Sr. Porter! Por favor, encoste o carro. Isso é uma emergência.